A Europa está diante de uma onda de direita. São vários os países europeus onde a ultradireita está ganhando terreno, ou até já faz parte do governo. Nesse vídeo eu vou explicar o que esses partidos têm em comum e por que tantos eleitores estão votando neles agora. Vou começar com um exemplo recente que abalou a política na Holanda. O governo do primeiro-ministro holandês, o Mark Rutte, ruiu no início de julho após desentendimento sobre imigração, tema quente para a extrema-direita. O partido de centro-direita do Rutte queria endurecer as políticas migratórias do país, que já são uma das mais rígidas da Europa, mas não conseguiu obter apoio de outros partidos da coalizão de governo. O Rutte acabou então renunciando. A tentativa dele de reduzir o fluxo de requerentes de refúgio veio na esteira de uma ascensão da ultradireita no país. O premier vinha sendo pressionado a arrochar sua agenda anti-migração e tinha medo de não sobreviver se não incorporasse a pauta. Mas esse é só um dos sinais de que a ultradireita está ganhando força no continente. Na Alemanha, por exemplo, o partido AfD nunca teve tão bons resultados. Pesquisas já colocam a sigla de ultradireita como a segunda maior força do país, com até 19% das intenções de voto em nível nacional. No leste alemão, esse apoio passa de 30%. Recentemente, na região, a AfD venceu pequenas eleições locais pela primeira vez. Na França, a Marine Le Pen e seu partido de ultradireita vem crescendo a cada eleição. Em 2022, o Reagrupamento Nacional conseguiu multiplicar em 14 vezes seu número de deputados. A tendência tem levado o presidente de centro, Emmanuel Macron, a aproximar sua agenda cada vez mais para a direita. E não para por aí. Na Áustria, o Partido da Liberdade, nacionalista de ultradireita, está confortavelmente à frente nas pesquisas, há cerca de um ano da próxima eleição. Agora, os olhos se voltam para a Espanha, que era o último bastião da esquerda na Europa. O partido governista de esquerda sofreu uma amarga derrota nas eleições regionais e municipais em maio, enquanto a direita despontou. E o resultado deve se repetir nas eleições gerais, antecipadas para 23 de julho, quando o partido de extrema-direita Vox pode se tornar uma importante força política em nível nacional. Em outros países, a ultradireita já até chegou ao governo. É o caso da Itália, governado pela Giorgia Meloni desde o ano passado. A primeira-ministra é do partido extremista de direita Irmãos da Itália, enraizado no fascismo. Já na Suécia, o governo de centro-direita depende de um partido ultradireitista e com raízes neonazistas para governar. E tem, é claro, a Hungria, que abriu o caminho para a guinada da Europa para a direita. O Viktor Orbán e seu partido nacionalista de direita já governam o país há 4 mandatos. A Polônia também é governada pela ultradireita há muitos anos. Mas o que une todos esses partidos em termos de pauta? Bom, a atual direita radical europeia é diversa. Vai desde partidos abertamente neonazistas a forças perfeitamente bem integradas ao jogo político institucional. Mas existem pontos em comum. Por muito tempo, a oposição à imigração, ao Islã e à União Europeia foi o que uniu esses partidos. Novas causas foram surgindo. Guerras culturais, direitos das minorias, crise climática e os sacrifícios vistos por muitos como injustos que os governos insistem que serão necessários para combatê-la. Em geral, os ultradireitistas europeus capitalizam a retórica anti-imigração. Alegam que seus partidos perderão suas identidades nacionais se permitirem a entrada de imigrantes, especialmente imigrantes de países não cristãos ou de maioria não branca. A ultradireita costuma ainda ser associada à oposição à globalização. É contrária a qualquer forma de unidade europeia. A principal base do euroceticismo tem sido a ideia de que a integração enfraquece questões como a identidade e a soberania nacional. Tem também a crítica de que a União Europeia serviria apenas às elites. Frequentemente, esses partidos fazem apelos nacionalistas, racistas e xenófobos. Alguns perseguem também os direitos LGBTQIA+, e das mulheres, como o direito ao aborto. Não à toa, a ascensão da ultradireita tem sido encarada com apreensão na Europa. Líderes já discutem como lidar com essa força política cada vez mais influente. O chanceler federal da Alemanha defendeu isolar a ultradireita, mantê-la marginalizada, como foi o caso por mais de meio século após a Segunda Guerra. O Olaf Scholz disse que os partidos tradicionais alemães devem manter um cordão sanitário e não cooperar com a AfD. Segundo ele, devem também oferecer uma perspectiva de longo prazo para o país, para que os alemães tenham a segurança de que há um bom futuro para eles e seus netos. Por outro lado, outros temem que a extrema-direita já tenha crescido demais para ser ignorada e afirmam que a única saída seria trazê-la para o governo na esperança de neutralizá-la e evitar danos maiores.
Especialistas afirmam que tamanha influência da extrema-direita na política europeia não era vista desde os anos 30. Mas por que tantos europeus estão optando por ela agora? Imigração, economia e guerra na Ucrânia estão entre os principais fatores que impulsionam esses eleitores hoje. Em poucos anos, a Europa foi atingida pela crise financeira, crise migratória, pandemia, as consequências econômicas da guerra travada pela Rússia e o aumento do custo de vida. E não há melhor combustível do que essas crises para ampliar o discurso nacional populista contra os impactos negativos da globalização, integração e imigração. Analistas afirmam que, em tempos de crise, partidos populistas de direita costumam aparecer com soluções simples para problemas muito complicados, prometendo proteger o povo e a soberania do país contra essas ameaças. Ou seja, capitaliza os medos individuais e culturais das pessoas. E aí se soma o fato de que muitos eleitores se dizem hoje desiludidos com os partidos tradicionais. Mas a razão por trás da ascensão da ultradireita também varia de país para país. A Deutsche Welle é a rede internacional de notícias da Alemanha. Para mais vídeos como esse, se inscreva no nosso canal no YouTube.